Olha o piloto aí, Raul. Aqui, ó. Gabi, quando vai botar aqui, quando? Olha aqui! Só aqui, ó. Não, não. Mete a mão. Largou! Minha mão tá lavando, pode ir a água ali, ó. Não, essa não vai dizer que não vai gostar. Quer comer a pilota, Rodrigo? Todo ano eu como esse negócio aqui, faz um mal danado, mas é gostoso. Vamos viver com a água. Olha que horror, tá? Tá no chão, eu. Já pode comer? Complemento.